Já pensou passar um final de semana, as férias, num paraíso como esse? Além disso, ser também um paraíso de preservação ambiental? Pois é, desde 2006, a ilha de Porto Belo resolveu abolir o canudinho. E agora, na temporada 2018-2019, vai abolir, já começou a abolir a partir do dia 1º de novembro, também os copos é, descartáveis. Sobre isso eu vou conversar aqui no estúdio com a Alexandre Stoddick, que é o administrador da ilha de Porto Belo. Alexandre, muito obrigado pela sua presença aqui e parabéns pelo projeto. Como é que está funcionando desde o dia 1 esse projeto de abolir os copos é, descartáveis? E eles eram incômodos para a ilha também e para todo o meio ambiente? Sim, bom dia. Primeiro, obrigado né, pelo convite. Que prazer poder falar mais uma vez aí das nossas práticas aqui na TV Univale. Né? Grande parceira nossa no, no empreendimento desde, desde a abertura em 96. A reação tem sido muito positiva. Né? Nós estamos aí a poucos dias da, de, de operar essa nova alteração que a gente fez. O nosso consumo eh, de copos de plásticos descartáveis na última temporada foi de 99.500 copos. Né? Esse número a gente pega pela contabilidade e as compras efetuadas. Uh, então nós abolimos eles uh, por completo. Né? Então hoje uh, o turista que vai, pe vai pedir uma bebida, se ele vai tomar em latinha ou, ou em garrafa PET, né? ele não já não recebia desde 2016 o canudo e a partir de agora ele não recebe o copo descartável. Então se ele não quiser beber direto na garrafa ou na lata, ele uh, tem a opção de, de receber um copo retornável. Né? Uhum. É um copo uh, de boa qualidade, muito bonito, quatro cores, né? uh, e com um baixo custo. Né? Então, após o consumo dele, né, se ele quiser, ele leva ele para casa como lembrança, custa R$ 5,00 cada copo. Uhum. Então, a aceitação tem sido boa, os nossos parceiros têm elogiado né, essa sequência de. De melhoras de prática, né? a municipalidade também tem visto isso com bons, com bons olhos, né? porque isso qualifica o turismo na, na região. Uhum. É, é uma referência, né? Sim. Se torna uma referência também, né, Alexandre? Se torna. Se torna um outro produto também, né? Exato. Uhum. E, e não tem como trabalhar uh, de outra forma, né? O nosso empreendimento é numa ilha, está né? a 900 metros da área central de, de Porto Belo. Nós recebemos em torno de 100 mil pessoas a cada verão, entre 100 a 105 mil pessoas, é o nosso público médio das últimas três temporadas de verão. Então, se você não for muito eficiente eh, nisso, né? uh, nesses cuidados, enfim, né? naturalmente a gente todo dia traz os resíduos eh, para o continente, destina ele corretamente, o que é orgânico vai para ter o sanitário. O que é passivo de reciclagem vai para a empresa que faz a reciclagem, né? Uhum. Então a gente está sempre avançando um pouco mais, né? Uh, em relação a isso. A gente percebe, né? Quem conheceu a ilha antes do empreendimento, que ela não era assim, né? Era motivo aí de degradação ambiental e tudo mais, né, Alexandre? Não era. Quem quem vê ela hoje pensa que ela sempre foi assim. Né? Uhum. Uh, ela teve mais de 70% da sua cobertura vegetal uh, agora já recomposta uhum. né? que era, é, isso era uma característica de todos no, os nossos morros aqui no né? na uhum. no litoral né? uh, eles usavam lenha né? gado uh, cabras uh, plantavam uh, cana milho né? porque não, não tinha a farinha não estava embalada no mercado para comprar nem nada uhum. então eram, houve... outros que... eram outros tempos também eram outros tempos né então em 1953 nossos avós compraram né e aí uh, tinha algumas famílias morando lá não ninguém mais morou lá desde então houve uma recomposição natural uh, incentivada por semeadura de plantação de mudas né Uh, e a proibição também de, de desmatamento, enfim. Né? Isso, e até que em 96 a gente conseguiu autorização para esse empreendimento turístico, uhum. licenciamento. E daí continuaram essa questão da recuperação. Né? Exatamente. Então é bom essa linha de tempo para entender a ocupação. Uhum. Né? Em vários locais lá a gente tem as fotografias do antes e depois. Né? Uhum. Então na década de 80 teve o crescimento do turismo sem estrutura turística então as pessoas acampavam lá entre épocas de fim de ano que a, a praia é pública né hum. uh, entre Natal principalmente Natal e feriados de Carnaval chegavam a ter mais de 70 barracas lá hum. né sem nenhuma uh, uh, questão sanitária ou nenhum tipo de cuidado e né? aquel aqueles típicos acampamentos de fogueira e tudo mais sim na né e, e não tinha como trazer o lixo enfim uhum. coletavam uh, vegetação matavam animais né então e hoje mudou né então por exemplo hoje a gente recebe uh, um número muito grande de pessoas tem um limite por dia de pessoas né tem uma capacidade de carga que é 1879 pessoas no dia isso raramente se chega nesse número, mas se chegar perto a gente fecha a visitação pelo trapiche, né? uhum. porque é o que a gente consegue atender lá uh, e movimentos a, a economia local, né? uhum. também na sustentabilidade ela tem que ser econômica, então porque os pescadores, o pessoal de escuna, eles fazem o transporte para a ilha, né? nós não fazemos uhum. e 96% desse nosso público usa o transporte local para chegar lá, não é o, o dono de lancha, uhum. só 4% tem a sua embarcação esse esse tipo de conscientização já começa com os pescadores ali com os barqueiros por exemplo de informar já hum. né? é mais difícil demora mais tempo para uh, incorporar mas eles com o passar dos anos eles estão uh, de forma geral por exemplo não só o pescador mas com o dono de escuna no que ele vende por exemplo o escuna que faz o passeio ele vende é, é bebida a bordo, então ele tem que, ele também está começando a reduzir o plástico, né, uhum. ele tem uma bisnaga aquela que as crianças fazem, que eles uh, assopram, né, e fazem uh, ou bolinha. espadinha, é, uhum. ou, ou animais, né, e isso explora, estoura, né, com o calor Sim, e tal, é. e isso vai para o mar, né, então eles já aboliram isso, então é, é uma busca contínua de... De, de permitir a, a atividade econômica sem prejudicar aí, o meio ambiente. Bom, para eles também é um ganho, né? Porque, na realidade, é um pro, ele, as pessoas só procuram eles porque eles levam a ilha, que é um produto, né? Exato. Ambiental, so, é, ambientalmente é, correto, na correto, realidade. Correto, exato. Uhum. É. Agora, é, vocês primeiro começaram, em, dois, em 2016, a abolir os canudinhos plásticos. Hoje certo. Há uma campanha bastante grande. Forte. O Rio de Janeiro, aqui em Itajaí, inclusive aqui dentro da universidade, há uma recomendação para que os, as lanchonetes não usem canudinhos plásticos, né? Então vocês começaram também a abolir em 2016 o canudinho, é isso? Exatamente. E, e, e até de uma forma absolutamente voluntária, né? Nós não fizemos isso como um, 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 uma questão de publicidade, uhum. né? Nós tornamos isso público, né? No ano passado. Porque aí nós vimos que as pessoas despertaram, né? E você via, ah, viralizou uma, uma tartaruga com plástico né? nas redes sociais, enfim, tirando das narinas e tal. Então as pessoas perceberam, perceberam o impacto, né? E nós temos tem muita tartaruga no entorno da ilha, uhum. ali na, na região. Então, nós falamos, poxa, mas nós estamos fazendo. Agora que as pessoas estão vendo isso, nós já estamos cuidando disso desde 2016, né? A gente ficou bem contente em relação a isso que a gente estava no uh, no caminho certo uhum. é, essas é, essas iniciativas elas chegam até a ser a serem também exemplos para grandes eventos né como a Oktoberfest aqui teve a marejada que já são festas sem copo descartável né a gente vê uma uma limpeza muito grande nessas festas a partir do momento que elas é, adotar os copos retornáveis, né? É, cada vez mais está tendo um desconforto, né, do, do, do empresário de servir o copo e do consumidor aceitar ele também e dele buscar essas outras alternativas que hoje tem bastante. Né? Uhum. E a gente vê com alegria isso. Ah, o festival do camarão que acontece todo mês de outubro lá em Porto Belo, ele é, chegou perto disso, mas ele tende a, a, a no ano que vem a fazer, manter essa prática, né? implantar essa prática, abolir de vez o, o, o copo de plástico. Então essa é uma é uma tendência antes tarde do que nunca, mas as pessoas estão despertando para isso. Tem é, assim tem moda que realmente tem que vir para ficar, né? É, é. E essa está ficando. E como que é? Você trouxe aí uma, uns exemplos aí? Trouxe sim. Do copo, Porra. né? É. Então uh, ele ele é de plástico, tem quatro opções de cores, né? Uhum. Então, uh, ele mostra a ilha, ele tem a nossa linha do tempo de sustentabilidade, que a gente falou um pouco, né? Pois é, ele... aqui está sem bebida de vidro desde 2002. 2002, cigarro nós paramos de vender em 2007, uhum. loginho isso no tempo, né? Os canudos em 2016. No verão passado nós começamos com a ilha sem bituca, então nós coletamos elas e medimos, a gente coletou lá 15 mil. 60, quase 70% dela nas bituqueiras que nós instalamos. O resto a gente tirou do, da praia. Né? E há uma pesquisa que a, a bituca parece que ela é mais poluente ainda do que o plástico. Mais ainda. Ela tem umas 3 mil toxinas diferentes, enfim, uhum. e ela vai para o mar. Pra ela vira marinha, alimento né? para mim. Exatamente. Ele uhum. libera a toxina e depois ela ainda ingere. Né? Uhum. E agora a questão dos copos descartáveis. Né? Uhum. Então, é... é a pessoa que vai querer levar uma lembrança né da sua experiência da visitação ela por cinco reais ela vai levar o copo para para lembrar ah, daquele faz. dia uhum. vai fazer talvez coleção do copo e vai estar sempre passando essa mensagem né pois é essa é a que essa questão também le le levar o copo é, e ter uma lição de educação ambiental né senhor assim, é. se lá é, fazem eu também posso fazer na minha casa esse pequeno né é. não usar já estamos... os copos é. A gente está uma semana com isso a gente está percebendo efeitos multiplicadores uhum, de pessoas uhum. que querem adotar o modelo, o exemplo. Uhum. Uh, imagino que já já o, o poder público uh, das cidades aqui do, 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 do litor, litorâneas, né, elas também é, faça uma ação mais forte em relação a isso, uhum. né, para limitar, pelo proibir pelo menos na, na faixa de areia ou na proximidade. Uhum. Esses copos são fáceis de, de serem encomendados, Alexandre? São Aqui fáceis. Aqui em Santa Catarina, existe a empresa. São, são catarinenses. São catarinenses. São, são catarinenses uhum. em Florianópolis, meu copo eco. Mesmo fornecedor da, do evento que a gente mencionou antes, mencionou a Volvo Ocean Race. E quanto custa um copo desse para o comerciante? Uh, ele custa em torno de R$ 2,47. Uhum. Então é uma coisa que ele consegue fazer. Uhum. Além né? do que eu. Ele é retornável. Se, se a pessoa não quiser levar como lembrança. Ele não leva. Ele não leva, faz a higienização. Exatamente. E usa-se novamente. É. Então, hum. uh, e aí a gente uh, repassa ele a R$ 5,00, porque tem o custo de, de, impostos, de impostos. Enfim, ele sai na, no hum. cupom fiscal, uh, os que são lavados, né? Enfim. Uh, é mais barato do que o, a latinha, do que a garrafa de água mineral, né? o copo. Com a mensagem e com o uso prático que, ele, que a pessoa leva. Uhum. Tá certo, Alexandre. Vou fazer um rápido intervalo, que a pouco eu volto a conversar com o Alexandre a respeito dessa iniciativa e de outras iniciativas que a Ilha de Porto Belo tem aí de preservação ambiental desse paraíso ecológico é, aqui do litoral sul do Brasil, um dos lugares mais bonitos do Brasil aí para você visitar, passar o dia. A gente volta em instantes. Olá, estamos de volta com o Painel Univale, para você que sintonizou a TV Univale agora. Hoje estamos falando sobre preservação ambiental. Para você que vai visitar a ilha de Porto Belo no fim de semana, passar lá o sábado ou domingo é, com a família, a ilha agora adotou os copos retornáveis. A ilha de Porto Belo já tem um trabalho intenso de preservação ambiental, é um paraíso ecológico aqui no litoral de Santa Catarina. Eu estou conversando com o Alexandre Stoddick, que é o administrador da ilha de Porto Belo. Alexandre, vocês, além de toda esse, essa campanha, vocês também têm uma equipe lá na ilha de Porto Belo é, que faz todo esse trabalho de conscientização ecológica, até porque lá é um patrimônio ecológico e histórico também aqui do litoral de Santa Catarina, né? É. E nós, durante o ano, na baixa temporada, né, a gente aprimora e capacita a nossa equipe de funcionários em especial esse ano foi muito produtivo nós uh, participamos todos os nossos funcionários participaram do ciclo de palestras que teve na no evento da Volvo aqui da regata né viram todas as boas práticas paralelas né inclusive o do copo nós visitamos também a empresa que faz a coleta seletiva no município de Portobelo né e, e funciona muito bem lá para gente uh, Conhecer melhor uh, quais os produtos que são recicláveis ou não e a melhor forma uh, de acondicionar eles, para eles receberem uh, em melhor condição, para não ter perda uh, de material. Também treinamos os garçons, né? porque a pessoa que mais contato tem com, com o nosso turista no verão são os garçons. Né? Então, ele é que aborda o, o turista, dá a. a as boas vindas a indicação de cuidados que ele tem que tomar, o que, que funciona bem, o que, que ele tem que tomar cuidado, mas principalmente a questão da bituca para ele eh, colocar o fuma, que fica à vontade para fumar, né? Mas que eh, coloque no lugar correto, que a, explica por que que a gente não serve canudos, né? Por causa do problema que isso gera, né? O risco e também não é um, um consumo necessário, pode ser... É bem desnecessário, para dizer a verdade. E agora na questão do copo, né? Então uhum. a gente, te, nós temos totens que, que explicam isso, mas o turista está tá de férias, então ele está olhando aquela natureza, ele quer pegar o lugar dele, quer aproveitar com a família, enfim. Então a gente tem que não tem como fazer isso sem uh, que, que as pessoas que trabalham conosco lá entendam o porquê que eles estão fazendo cada coisa. Uhum. Né? E aí o resultado é muito bom. Mesmo assim, Alexandre, é, vocês fazem uma limpeza na ilha e vê muita coisa pela corrente marítima, né? É, a gente, eu, eu fui lá na ilha esses esse de perceber é muita coisa ainda que se acha, né? A gente tem até umas imagens aqui, bitucas e balões e tudo mais, né? É inacreditável, né? Então, porque... Então, é, nós estamos em né? Então, a pessoa quando joga um papel de bala no chão, né? ou qualquer outra coisa, ah, isso aí não faz mal, não vai dar problema, vão varrer ou vai, adiante. tudo vai para o mar, não tem como, né? Então ele entra no bueiro, ele vai para o rio e vai desaguar em algum lugar do mar, né? E aí quando às vezes, a gente vê uma tartaruga que, que ingeriu plástico, enfim, acha que isso é um problema distante, que isso não tem nada a ver conosco, né? nós temos muitas tartarugas aqui na região lá no entorno da ilha região de Bombinhas é muito difícil você passar de barco sem, uh, sem sem observar uma você vai observar alguma tartaruga lá então elas sofrem com isso e claro como nós estamos lá o ano todo todos os dias né a nossa equipe então o dia inteiro o mar está trazendo coisas né? uh, desde evidentemente canudo desodorantes vazios uh, Latinhas, fralda, o peixe, o peixe sacola plástica é o que mais tem, então essa sacolinha plástica, enfim. E desde objetos maiores, tampo, vaso sanitário de banheiro, nós temos lá um museu, né? Você percebeu? Uhum. A gente guarda isso, porque a gente recebe alunos para a educação ambiental. Então, a gente separa as coisas mais esdrúxulas lá, né? E às vezes vem, um, até óculos, às vezes com muita craca, ou seja, ele ficou muito tempo já lá no meio ambiente até que numa ressaca alguma coisa ele aflora e vai parar na praia ou no costão né? uhum. redes restos de rede lixo marinho é, rede é um, é um papel importante que ele, ele fica gera um dano muito forte né? então a gente mostra isso para os estudantes que vão lá enfim a importância de tomar esse cuidado porque não é uma, isso, isso afeta a vida de todos nós não é lá longe ou no Pacífico ou em algum outro lugar não. É a nossa vida aqui cotidiana. É na comunidade, Exatamente. na comunidade mesmo. É. E sem contar é que você é, tinha falado anteriormente, né? Que na realidade isso também gera uma economia para os municípios, né, Porque o, é, o município é, paga em peso na realidade para coleta para coleta de, Sim, de lixo, né? né? Então isso gera uma economia também, né? Claro que gera, né? E ele pode ser aplicado em outras em, e, exatamente, em, locais, em coisas né? muito mais interessantes. Uhum. Né? E aí, eu acho que o papel de cada um, por exemplo, é a gente. A gente vai, não vai ficar, ficar sem, é, sem o plástico, né? uhum. mas é, usar menos ele. Usar né? menos o plástico. comprar embalagem uh, maior, não tão pequenas. Né? Uhum. Uh, e, me, e quando for usar, né, só destinar corretamente uhum. ou para reciclagem, ou para o lixo. Aí a, a gente está fazendo o, o nosso papel. Uhum. Alexandre, e como que é o município, ao, os municípios ao redor receb, recebem também uma iniciativa como essa? Existe como é, também replicar para esses municípios, para a administração desses municípios? O, o, que, o que a gente percebe é que cada dia tem uma cidade nova que está incorporando isso, né? Rio Sim. de Janeiro assumiu isso, né? já em lei, né? Itajaí Está quase lá, né, no propósito que eles assinaram aí o termo desse de, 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 de cuidado em relação a isso. E eu vejo algumas pequenas iniciativas. Né. Eles estão perdendo medo em relação a isso, né, acho que os, a classe política, e vendo a cada vez mais a importância de fazer. Né. Hum. Alguns estão em dúvida, por exemplo, Porto Belo, de como fazer. Acho que eles estão lá, no nosso caso específico, ele tá tra vai trabalhar um pouco mais em conscientização para depois uh, tornar isso lei. Né? Uhum. então no caso é, pelo menos os canudos né? e, com, e já já os cópios descartáveis. os pontos de embarque para lá também são muito importantes né? porque além de chegar pelos barqueiros ali pelos pescadores que levam é, existem as marinas de onde se deslocam as embarcações de Sim. lazer Sim. que também às vezes se concentram ali no entorno da ilha nesses né? pontos Deveriam fazer também umas campanhas assim de conscientização, né? Sim, é, é, isso está disseminando, uhum. né? Então, assim, o, o, os parceiros mais ativos já estão mais estão cuidando disso para reduzir o, o uso de plástico, uhum. de forma geral e o cuidado, principalmente, às vezes não tem medo de perder cliente, não deve ter o, o medo de perder. Quando você expõe para ele o porquê da mudança, ele valoriza e você também está agregando um, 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 muito ao seu negócio. Exatamente, tá agregando né? um valor, principalmente um negócio como esse, né? É e daqui a pouco o consumidor mesmo ele vai rejeitar quem não tem boas práticas, ele uhum. vai selecionar, né? Uhum. Então como nós estamos tão próximos de tantos centros urbanos, né? Então nós somos literalmente uma ilha, não é só porque nós estamos ilhados, mas é um conceito diferente, né? A pessoa está em lugares uh, muito urbanizados, né? Está sair das suas cidades, enfim, e ele lá, ele, apesar de a gente receber 104 mil pessoas num período aí de quatro meses, um pouco mais do que quatro meses, você encontra aquele uh, aquele ambiente numa ótima situação, né? Uhum. e a cada ano melhor. né? Hoje, além da preservação ambiental, quem quiser passar um fim de semana, um sábado, um domingo na ilha, é claro, um sábado, domingo, porque ou um dia de semana, porque não pode tá é, estar lá, né? É, sim. É, o que que vai encontrar na ilha de Porto Belo em termos de estrutura? É para ele, de diversão. Sim. Uh, o acesso é sempre fácil lá no. Já aproveito para falar como chegar, né? Então, ali no centro de Porto Belo tem o PIR municipal, os pescadores fazem um trabalho muito bacana, como se fosse uma linha de ônibus, né? Você pega uhum. o primeiro barco, custa 18 reais, 10 minutos de barco. E tem várias uh, escunas muito boas que fazem passeio com paradas de banho e desembarque. Então, eles operam também até 31 de março, que nem nós. Temos lá três áreas de alimentação. Uh, trilha ecológica, esportes náuticos, museu Ecomuseu da Univale, que reabre em 1 de dezembro, né? uma lojinha de souvenirs, a praia é de mar calmo e água limpa, e protegido, a área de banho é protegida com boias, então, apesar desse fluxo enorme de embarcações ali do entorno, né? você tem o banho seguro também, porque as embarcações não chegam na área de banho. Então, é, é um belo uh, programa para dia inteiro. É. Alexandre, muito obrigado, parabéns aí pela iniciativa e preservar aquele paraíso. Eu sei que é uma responsabilidade grande, mas é preciso, né? É. Muito obrigado aí, viu? Nós que agradecemos, obrigado. Okay. Para você aí, quiser passar um, um sábado, um domingo, um dia de semana lá na ilha de Porto Belo, vá, porque além de ser um paraíso, é um paraíso da preservação ecológica. A gente volta na semana que vem, um ótimo final de semana.